galera, um forte abraço. E para você que não me conhece, eu sou o Arley Oliveira, amante da música e da dança country, e também do nosso sertanejo, que é a nossa raiz. Siga minhas redes sociais e venha para o meu mundo da dança. Sente as amigas me quer, ó, de onde tem mulher, é nítido, não saio mais, a te amo que elas faz. Sente as amigas me quer, ó, de onde tem mulher, é nítido, não saio mais, a te amo.